senhor não conheceu Aracete? Nem o pai? Não. Em algum dia do próximo ano, Paulo Elau, Dante Brito Michelini e seu pai, Dante de Barros Michelini, serão julgados pelos crimes de que são acusados. A morte de Araceli, a ocultação do corpo, o rapto, a aplicação de barbitúricos, a prisão em cárcere privado, o tráfico e consumo de entorpecentes. Paulo e Dantinho poderão ser condenados a algumas dezenas de anos de prisão. Dante Michelini, pai, responsabilizado apenas pelo cárcere privado, há um mínimo de 2 anos. Os três acusados pertencem a duas das mais conhecidas famílias do Espírito Santo. Os Michelini estão entre os maiores proprietários de terras do Estado, com interesses também na indústria e no comércio. Os Elau estão entre os maiores comerciantes, com grandes interesses na hotelaria e no ramo imobiliário. O Dante Michelini, pai, pesa a acusação de haver mantido a menor em cárcere privado 2 dias no sótão do seu bar em Camburi. Contra os dois, o Elau e Dante Filho, pesa contra eles a acusação de haverem os dois ministrado a infeliz e desditosa menor tóxico, substância tóxica. E haverem ainda, de maneira violenta, mantido congresso carnal com a infeliz menina. O doutor promotor de justiça em exercício aqui nesta vara, doutor Valmar Bermudes, ofereceu denúncia contra o senhor, contra Dante Brito Michelini e Dante de Barros Michelini, pelos seguintes fatos. Na época do crime, Araceli não tinha completado ainda 9 anos de idade. Todos os dias, saía às 4:30 da tarde do Colégio São Pedro, e caminhava até a esquina das avenidas Ferreira Coelho e César Elau para tomar o ônibus que a levaria para casa no bairro de Fátima, município de Serra. Sua mãe, Lola Cabreira Crespo, preocupada com os atrasos constantes de Araceli, havia pedido à direção do colégio que liberasse a filha mais cedo, às 4:10, para que pudesse tomar o ônibus de 4:30. Numa quarta-feira ela saiu mais cedo, no horário normal perdeu o ônibus. Chegou em casa muito tarde. Então, no outro dia, ela faltou ao colégio. Na sexta-feira, ela me trouxe um bilhete que a mãe havia pedido para soltá-la mais cedo. Como a mãe não veio ao colégio, nunca tinha conhecido a mãe nem o pai, então não tinha conhecimento da assinatura dos pais. E ela tinha uma amiguinha, uma tal de Clarice, que eu mandei pedir, perguntar ao pai dela, pelo pai dela, se era verdade que ela tinha mandado esse bilhete. E ela mandou dizer para mim que eu acreditasse nela, porque o bilhete era dela mesmo, e que eu deixasse a filha dela sair. Eu deixei ela sair de segunda a sexta-feira. 18 de maio de 1973, a menina saiu do colégio às 4:10 e foi levada até o portão pela diretora. Às 4:30, estava sentada em uma cadeira do lado de fora do bar fronteiro ao ponto de ônibus. Quem a viu foi o menor Luciano Manuel Souza Vale, que contou tê-la avistado com um gatinho no colo. Luciano ainda gritou para que ela tomasse o ônibus, mas Araceli nem ao menos olhou. Só no outro dia, ou na segunda-feira, parece, que foram tomadas realmente as providências certas, porque se era sexta-feira, sábado e domingo, nada se pôde fazer. Foi colocado o anúncio no jornal, levadas as fotografias. Segundo o promotor, Araceli era uma criança precoce, fisicamente desenvolvida, aparentava mais de 10 anos e passou a ser desejada por Paulo Elau e Dantinho Michelini, que, nos termos da denúncia, passaram a cobiçá-la e disputá-la para suas façanhas e orgias.
Araceli era uma menina, uma menina moça? Era uma menina e com o corpo de menina moça. Minha filha adorava o pai dela. Adorava mesmo. Ela, todas as tardes, quando o pai chegava, ela corria o portão e abria o portão. Era ela e o Radar que entrava no carro, vinha. Chegava em casa, punha o chinelo para ele, dava a toalha para secar o suor, perguntava o que, que ele queria beber, se queria água, ou queria alguma coisa assim, um drink, alguma coisa. Adorava o irmão. Jamais chamou de Carlinho pelo nome. Era Nenê que ela chamava. Todas as bonecas tinham nome. Tinha apelido as bonecas. Um dia ela dormia com uma boneca, outro dia ela dormia com a outra. O dia que ela saiu, sexta-feira, deixou o ursinho na cama dela. Dantinho e Paulo Elau frequentavam o bar da parada de ônibus, segundo depoimentos mencionados na denúncia. E Dantinho foi visto muitas vezes passando com um carro amarelo diante do colégio. Ambos são acusados pelo promotor de viciados e traficantes de tóxicos, com base nas declarações de 6 testemunhas. E os dois, afirma o promotor, arquitetaram um plano diabólico para possuí-la sexualmente, usando de todos os recursos, até mesmo sacrificá-la, se fosse preciso. Já como parte desse plano, dias antes, assegura a denúncia, Paulo Elau mandara Marisley Fernandes Muniz, acusada de toxicomania e prostituição, entregar a Araceli um sorvete, com a recomendação de dizer que era um presente do tio Paulinho. Em outro dia, Marisley teria visto no Mustang branco de Paulo Elau uma boneca destinada a Araceli. A história da boneca foi a seguinte. Uma vez nós nos encontramos em Camburi, então ele me disse que estava a fim de agitar uma. Então eu perguntei qual. Ele disse que estava a fim de uma menininha. Então, eu falei, que menininha? Ele falou, se é uma menininha, você está afim de me dar a mão? Eu falei, depende. Ele falou, eu quero que você leve essa boneca para essa menininha. Aí eu olhei para a boneca, achei a boneca bonitinha, Lala e Lulu, uma bonequinha que carrega um cachorrinho. Então eu falei bem assim, olha aí, essa bonequinha eu não vou levar para ninguém, essa bonequinha vai ficar comigo mesmo. Na brincadeira falei, na brincadeira levei a boneca. A boneca. Não reconheço. Nunca passou nunca pelas suas mãos essa boneca? Nunca. Nunca apresentou esse presente nada dessa mulher? Nunca. Dessa boneca a pessoa? Alguma. Alguma. Nunca. Nunca. Marisley, essa boneca que foi mostrada ao tribunal, você conhece ela? Quando ele pediu que eu levasse essa boneca para a menininha dele. Com esses presentes, diz o promotor, foi sendo preparado o rapto e afastadas as possíveis suspeitas e desconfianças da menina. Um dos peritos que funcionaram no processo chega a sugerir a possibilidade de que os raptores houvessem acrescentado substâncias tóxicas aos sorvetes e doces oferecidos à menina. No dia 18 de maio, continua o promotor, Paulo Elau dirigiu-se para o ponto de ônibus em companhia de Marisley no Mustang branco. Marisley desceu e disse a Araceli que o tio Paulinho a chamava para levá-la em casa. Segundo Marisley, Araceli saiu correndo e entrou no carro. Os dois lhe disseram adeus. Mais tarde, no mesmo dia, Araceli foi vista por Almerinda dos Santos Pereira, cozinheira do bar franciscano, que pertence à família Michelini. Estava encostada na parede do bar, de uniforme, comendo pipoca. Nos dois dias seguintes, afirmou Almerinda em seu depoimento, foram levados pratos de comida para o sótão ou para o terraço do bar, onde teria ficado Araceli. Você conhecia a dona Almerinda? Conhecia. O que ela fazia no bar franciscano? Ela era cozinheira-chefe. E ela prestou depoimentos dizendo que via dona Lola Araceli lá. Eu nunca vi nem dona Lola, nem Araceli lá no bar franciscano. Agora, ela diz que Araceli esteve lá no sótão durante vários dias. Bom, que ela é que levava comida para Araceli.
Certo. O sócio... Não, deixa eu interromper, que não é certo, não. Ela diz em um depoimento que ela levava, em outro depoimento ela diz que era uma moça chamada Tânia que levava. Não, mas são duas pessoas que levavam, segundo Dona Merinda. Você ia aí, então. Ela afirmou que viu a Araceli lá. Que levava. Não, ela disse que a Araceli estava lá. Ela disse que duas pessoas levavam. Ela disse, no seu primeiro depoimento, que Tânia levava, uma funcionária. E no seu segundo depoimento, ela já consertou que ela levava. Bom, isso porque aí ela descobriu que Tânia não estava no franciscano, não trabalhava no franciscano nessa época. E algum tempo depois, diz a cozinheira, ela mesma foi ameaçada por Dantinho Michelini. Segundo este, a polícia mataria a Almerinda ou qualquer pessoa que fizesse algum comentário a respeito daqueles fatos. Almerinda assegura que em muitas ocasiões anteriores, vira Paulo, Elau e Dantinho juntos com grupos de rapazes ingerindo tóxicos. Depois saíam como doidos, fazendo com que o carro trepasse sobre as calçadas, quase desgovernado. Quando ela declara que, com Paulo Elau, no interior do franciscano, fumando muito, e entrar no meu carro e sair feito um louco, trepando nas calçadas, onde ela trabalhava era na cozinha. Da cozinha não se avista o salão. Nesse salão, que era iluminado por luzes negras, era escuro. E que quantas calçadas que eu trepava, naquela época, não existia em Camburi. Araceli, narra o promotor na denúncia, foi mantida em cárcere privado no bar franciscano até o domingo, 2 dias depois de seu desaparecimento. Nesse tempo, segundo o promotor, a menina foi mantida sob efeito de entorpecentes e submetida a violências sexuais. Como prova, aponta as marcas encontradas nos órgãos genitais e região dos seios do corpo identificado como de Araceli. As marcas foram vistas inclusive por Marisley, quando levada por Paulo Elau ao ponto onde foi jogado o corpo. A intoxicação por barbitúricos foi constatada pelos peritos do Instituto Médico Legal Carlos Éboli. E estes sugerem ainda a possibilidade de outras violências, inclusive esganadura. Na denúncia, o promotor menciona referências que existem no processo ao fato de Araceli haver sido levada agonizante ao Hospital Infantil e à Clínica Jesus Menino. Em seguida, o corpo da criança, já morta, teria sido levado para um prédio das proximidades. Mais tarde, quando surgiram queixas de mau cheiro, Paulo Elau e Dantinho Michelini, assegura o promotor, lançaram o corpo em um saco de tamanho grande, colocaram-no no porta-malas de um carro amarelo e o atiraram em um local ermo perto do Hospital Infantil. O fato foi presenciado por Wilson Cabral Gomes, que disse haver sido ameaçado com um revólver por Paulo Elau, quando este ficou de guarda ao volante para que Dantinho levasse o corpo para o matagal. Todos os fatos, assegura o promotor, eram do pleno conhecimento do pai de Dantinho, Dante de Barros Michelini, dono do bar franciscano. Segundo a denúncia, Dante tudo fez para dificultar, desviar e prejudicar as investigações policiais, valendo-se de suas ligações com algumas pessoas da cúpula da polícia, como o capitão Manuel Araújo. Em certa ocasião, chegou a apresentar um fragmento de tecido que seria da saia de Araceli e que ele afirmava haver sido desenterrado do quintal da casa de Fortunato Pitim, um jovem que morrera meses antes e que seria, então, o assassino de Araceli. Araceli viveu pouco e morreu aos poucos. Seu desaparecimento foi no dia 18 de maio de 1973. Durante alguns dias, a polícia, parapsicólogos e videntes garantiam que a menina estava viva. Mas ela começou a morrer para a opinião pública
no dia 24 de maio, quando um garoto de 15 anos, Ronaldo Monjardim, foi caçar passarinhos perto de sua casa, nas imediações do Hospital Infantil de Vitória. Eu vim caçar aqui em cima, passarinho. Aí vim um mau cheiro, eu vim no local ver o que era, entendeu? Aí achei o corpo da menina. O que você viu? Bom, de longe não estava dando para reconhecer. Eu cheguei mais perto, aí vi a mão dela e reconheci que era um corpo que estava aqui. Aí eu fui chamar o papai para ver. O que você disse pro teu pai? Falei que tinha... Eu achava que era um corpo que estava aqui em cima, uma pessoa morta. Então eu falei com ele na mesma da hora para nós irmos ver no local. Cheguei aqui no local e eu constatei que era o corpo de uma criança. Parcialmente devorado por animais, o corpo de Araceli foi levado para o Instituto Médico Legal de Vitória. A polícia teve de usar até peneiras para garimpar no local do achado dentes e outras partes. O pai de Araceli, o espanhol Gabriel Crespo Sanches, foi o primeiro a reconhecer a filha no Instituto Médico Legal pelas mãos e por uma marca na perna. A mãe, a boliviana Lola Cabrera Sanches, insistia em que a filha estava viva. Vi esse corpo. Fui duas vezes, mas ninguém me deixou ver. Era preciso desfazer as dúvidas. E foi um dos acusados, Dante de Barros Michelini, quem sugeriu um exame de arcada dentária. O próprio Dante redigiu as perguntas feitas aos dois dentistas escolhidos como peritos. No dia 30 de junho, os dois peritos deram seu laudo. Era Araceli. Doutor, no exame, houve sinais de violência? Bem, na reconstituição das arcadas, no exame do crânio, de fato nós constatamos algumas fraturas das porções ósseas alveolares. Tudo indica, naturalmente, a evidência de algum trauma. Poucos dias depois da perícia dentária, um dos peritos do Instituto Médico Legal de Vitória também dava seu parecer. O corpo era de Araceli. Mas nem assim foram afastadas todas as dúvidas. No Instituto Médico Legal Carioca, foi feito o exame mais completo. Na verdade, o corpo de Araceli foi praticamente todo ele reconstituído e minuciosamente analisado. E os peritos concluíram: os restos mortais eram mesmo de Araceli. A causa da morte, segundo os peritos, intoxicação por barbitúricos e, provavelmente, asfixia por esganadura. Também o Instituto de Criminalística de Brasília concluiu que eram de Araceli os cabelos encontrados com o corpo e que foram confrontados com cabelos retirados de sua escova. Essa conclusão foi anunciada pelo então superintendente da polícia, Gilberto Barros Faria, que prometeu uma bomba para os dias seguintes, a revelação do nome do assassino. Quando Paulo Elau, Dante e Dantinho Michelini forem a julgamento, estarão em questão apenas os crimes relacionados diretamente com a morte de Araceli. Mas nestes 4 anos e meio, pelo menos mais 4 mortes foram, justa ou injustamente, relacionadas com este caso. A primeira dessas mortes foi a de Fortunato Pitim Neto, de 17 anos, que morreu no dia 24 de abril de 73, no mesmo dia em que foi encontrado o corpo da menina. 2 anos depois, o pai de Fortunato contou à Comissão Parlamentar de Inquérito da Assembleia Legislativa que seu filho, toxicômano, foi internado na Santa Casa de Misericórdia de Vitória no dia 21 de maio de 73. No dia seguinte, quando o pai o visitava, Fortunato se recusava a tomar uma injeção de Valium receitada pelo médico Jefferson Ferreira Nunes. Ante a insistência do médico, da enfermeira e do pai, Fortunato estendeu o braço e disse: querem matar? Podem matar. A enfermeira começou a aplicar a injeção e não aplicar ainda mais de 1 centímetro quando o rapaz deu um grito e desmaiou.
A enfermeira disse que era normal e aplicou os 9 centímetros restantes. Nunca mais Fortunato recobrou a consciência. O pai formou uma junta médica que não conseguiu salvá-lo. Ele morreu 2 dias depois. Um dos médicos da junta quis providenciar uma autópsia, mas o pai não concordou. Fortunato foi sepultado com atestado de óbito que aponta como causa da morte malária e hepatite tóxica. Constantino Pitim disse que nunca suspeitou de nada, até ser chamado por um delegado da Polícia Federal, Lincoln Almeida, que lhe teria dito que tentavam responsabilizar Fortunato pela morte de Araceli para inocentar Paulo Elau e Dantin Michelini. Um dos indícios disso foram as diligências de que participou Dante Michelini na antiga residência da família Pitim, onde disse haver encontrado pedaços de pano que no início se afirmou serem do uniforme de Araceli. Essas diligências visariam confundir a polícia e afastá-la do rumo certo. O corpo de Fortunato Pitim foi exumado em setembro do ano passado. Os peritos nada encontraram de suspeito, mas disseram no relatório: o uso intempestivo de diazepam Valium em dose elevada desencadeou uma série de complicações clínicas e neurológicas não citadas no relatório médico hospitalar que culminaram com a morte da vítima. Uma prova da tentativa de acusar Pitim seria o recado mandado pelo agente funerário Arnaldo Neres, da Santa Casa, à mãe de Araceli, no dia da morte de Fortunato. Neres teria entregue um cartão de visita a Maria Anita Cavaquini, empregada de uma amiga de Dona Lola, pedindo à mãe de Araceli que lhe telefonasse, pois tinha coisas importantes a falar a respeito da morte da filha. A segunda morte, justa ou injustamente relacionada com o desaparecimento de Araceli, foi a de Jorge de Barros Michelini, irmão de Dante e tio de Dantinho Michelini. Jorge, que também chegou a participar de diligências policiais, teria sido visto várias vezes em companhia de Dona Lola, mãe de Araceli, no bar franciscano. Esse é o testemunho da cozinheira Almerinda dos Santos Pereira. Jorge é citado também por outra testemunha, Bertoldo Geraldo de Lima, ex-motorista da família Michelini e especialmente de Jorge. Segundo Bertoldo, no dia em que os jornais publicaram que o superintendente de polícia anunciava uma bomba no caso Araceli, ele, Bertoldo, levou Jorge e Dante Michelini à superintendência de polícia. Dante levava na mão uma máscara de velho que colocou no rosto antes de entrar na superintendência onde ficou. O motorista afirma haver visto de novo a máscara na casa de Jorge dias depois. Jorge Michelini morreu no dia 14 de janeiro de 75. Participava de um pega com vários outros carros quando foi fechado de madrugada por um ônibus da aviação Penedo que estava atrasado já bem além do horário de sua última viagem. O carro de Jorge bateu num poste que desabou sobre o teto do Opala e matou o motorista. As outras duas mortes são as do sargento da Polícia Militar José Homero Dias e do traficante de tóxicos José Paulo de Souza, mais conhecido como Paulinho Boca Negra. O sargento Homero, que era do serviço secreto da PM, participava das investigações sobre a morte de Araceli até o dia em que recebeu ordem para prender Boca Negra e outro marginal, Capetinha, na Ilha do Príncipe. Na diligência em que chefiava um destacamento de soldados, Homero foi morto a tiros. Levado à justiça, Boca Negra acusou o soldado Jair Oliveira de haver matado o sargento com um tiro de calibre 38, quando ele, Boca Negra, só tinha um revólver 32. O laudo pericial não confirmou as acusações de Boca Negra. As balas retiradas do corpo do sargento foram disparadas por 2 revólveres diferentes, mas ambos de calibre 32. No decorrer do processo sobre a morte de Araceli, levantou-se a suspeita de que os projéteis levados a exame teriam sido trocados, mas nada foi provado conclusivamente. Quem matou seu marido? Pergunta difícil para responder, porque a gente deve falar muitas coisas que a gente vê, né? Entendeu? Mas o boato que dizem não é nenhum dos dois que já morreu.
Quem são essas duas câmeras? Um dos boatos que diz são os próprios colegas que estavam com ele na hora que eles estavam, que foram cumprir a missão. Né? Ele morreu como? Ele foi prender o marginal enquanto havia dois colegas nas costas dele. Uma bala foi pela frente? Não, foi com um tiro pelas costas. Dona Elza, ele comentava com a senhora alguma coisa sobre as investigações que ele estava fazendo? Não, ele às vezes chegava em casa assim, revoltado da criança ter desaparecido e que não aparecia devido ao curso criminoso, entendeu? Só achava assim, às vezes ele falava assim um pouco, aqui na terra que mandava era o dinheiro. Ele fazia referência a pessoas de alta sociedade? Ele só dizia que tinha gente grande envolvida nisso. A senhora achava que ele já tinha descoberto os criminosos? Da senhora, a impressão que a senhora tinha? Eu acho que sim. O sargento Homero morreu em novembro de 73. Em fevereiro de 76, Boca Negra foi morto na carceragem da Superintendência de Polícia Civil por outro detento, Flávio Bernardino dos Santos, para lá removido dois dias antes. Boca Negra morreu com 27 facadas. Bem, eu posso lhe garantir que nem conhecia Boca Negra e nem gastei nada. Como não gastei nada com ninguém, a não ser, entende, agora com meus advogados e anteriormente, então, conforme o doutor Brandino disse que eu gostava de subornar todo mundo, a ele eu subornava com o ordenado mensal de 1.000 cruzeiros. Recebi duas propostas, uma do senhor Dante Michelini diretamente para que eu subornasse uma das principais testemunhas do processo, o ex-motorista da família Bertoldo Lima, que atualmente é motorista de táxi. Esse rapaz seria subornado com a importância de 10 mil cruzeiros para desmentir depoimentos aprestados à polícia e ao perito Carlos Hebe no Rio de Janeiro. Logo em seguida, um cidadão chamado Antônio Rode, que atualmente é genro do senhor Dante Michelini, me ofereceu um cheque de 100 mil cruzeiros para que com ele eu arranjasse dois pistoleiros para assassinar o deputado Clério Vieira Falcão, o principal acusador do caso Araceli. Essas propostas foram de imediato rechaçadas, razão pela qual o senhor Dante julgou que eu não tinha mais condição de ser seu advogado. Das testemunhas que o doutor Brandino citou, que seria um funcionário até da TV, televisão Gazeta, de nome Timóteo, negou que tivesse visto. A pessoa que ele disse que teria feito a oferta, que é o senhor Antônio Rode, também negou que tivesse feito. De modo que eu acho que o senhor Brandino fala sozinho. Então, ameaças de morte eu tive várias. Fui ameaçado pelo telefone, recebi várias cartas anônimas. Então, a ponto de um cidadão, Cláudio Michelini, vim minha casa para me matar de arma em punho, que o processo dele está correndo aqui pela delegacia da Serra, aqui na comarca da Serra. O meu advogado, doutor Hebe Montenegro, que esteve comigo desde o começo, está nessa luta para ele pagar pelo crime que ele cometeu. Arrombou a minha porta e a própria perícia da polícia constatou que foi arrombada a porta. O que acontecerá com Dante, Dantin Michelini e Paulo Elau? Dantin e Paulo foram mencionados como suspeitos pela primeira vez algum tempo depois da morte de Araceli em um jornal de Vitória. Mais tarde, o deputado Clério Falcão, do MDB, que passara da Câmara Municipal à Assembleia prometendo resolver o mistério da morte da menina, pediu a constituição de uma comissão parlamentar de inquérito para investigar a história. Dizia o deputado haver sido informado por um investigador de polícia na presença de outro deputado de que os assassinos eram Dantinho e Paulo. O parlamentar e o investigador desmentiram. Dois depoimentos que nós tivemos na CPI, para mim, foi concretizada a CPI, que foi o do depoimento de Bertoldo e da enfermeira Ana. O ex-motorista Bertoldo, além de contar a história da máscara, relatou na CPI haver presenciado a avó de Dantinho passar mal ao tomar conhecimento da notícia de jornal sobre o envolvimento do neto. Teria presenciado também a reprimenda de Jorge Michelini a Dantinho por haver este contribuído para a doença da avó. Quanto à enfermeira Ana Maria, é uma forte testemunha contra Paulo Elau.
afirma havê-lo visto no hospital infantil com Marisley Muniz, que Paulo afirma não conhecer. Nunca tive com ele no hospital infantil. O depoimento mais importante, entretanto, parece ser o de Marisley Muniz, pelo menos o último depoimento, no qual ela assegura estar falando a verdade, porque, na verdade, Marisley deu vários depoimentos acusando Paulo Elau, mas ao fim de cada um desmentiu tudo. Seu Paulo, o senhor conheceu Araceli Cabreira Sanches? Não, senhor. Que não conheceu a vítima? Marisley, você conheceu Araceli? Conheci. Por intermédio do Paulo. Eu conheci a Araceli morta, né? Como é que foi esse dia? Como é que você chegou ao local? Eu estava em pé no portão lá de casa. Devia ser umas 10 e tanto já. Aí ele passou de carro, buzinou. Então eu reconheci, né, o carro, a buzina. Aí cheguei perto do carro, perguntei o que há. Então ele disse que queria falar comigo. Pediu que eu entrasse no carro e entrei. Aí nós fomos até o ponto final de Santo Inês. Então, chegando lá, ele estava nervoso, muito agitado. Então, eu perguntei, o que está havendo, rapaz? Ele falou, pô, eu fiz uma besteira. Então, eu perguntei, que besteira? Aí ele perguntou se eu queria saber mesmo. Eu disse que sim. Aí ele fez a curva, voltou. Nós fomos parar lá no, perto do hospital infantil. Então, ele me levou para dentro de matagal. E lá dentro, ele estava com a lanterna na mão. Então ele foi, clareou o corpo da menina, foi onde eu vi a menininha morta. Mas eu só fiquei sabendo que tratava de Araceli depois, porque ele não havia mencionado o nome. Não conhecia, como é que eu vou ver? Eu não a conhecia. Quando acenderam a luz da sala lá, o senhor não reconheceu a Araceli? Não. O senhor nunca a tinha visto antes? Não, nunca tinha visto. Logo após veio a cariação. Eu entrei dentro da sala, ou melhor, me levaram, né, até a sala onde ele se encontrava. Chegando lá dentro dessa sala, ele estava sentado. Aí o capitão Guilherme me perguntou se era aquele. É esse o Paulo Elau que você conhece? Eu disse que sim, que era ele mesmo. Então, depois que ele me fez essa pergunta, ele chegou, deu um trompaço ainda no Paulo. Perguntou, como é que é, rapaz? A menina está dizendo que te conhece. Ele, nessa menina é louca, eu nunca vi essa menina, eu não conheço essa menina. Então eu ainda olhei para ele e disse, rapaz, você é um artista. Então nos deixaram a sós. Quando nós ficamos a sós, tinha uma fotografia em cima da mesa, ao lado dele. Então ele olhou para mim, olhou para a foto e me disse, menino, você acha que eu teria coragem de fazer uma coisa dessa, uma monstruosidade dessa, com a menininha como essa? Eu tenho sobrinha, tenho irmãs, tenho parentes. Eu acho que se eu tivesse que fazer, eu faria com uma, né? Com um dos meus parentes, uma das minhas sobrinhas. Não com essa menininha. Eu falei, rapaz, pelo amor de Deus, você fala logo, que eu já tô cansada. Já tenho uma par de dias que eu tô aqui dentro, já não aguento mais isso. Fez um gesto, né? Com a mão, apontou um fio que se encontrava no chão. Aí eu olhei, mas nem me toquei, não entendi na hora o que ele quis dizer com aquele gesto. Aí eu olhei para o fio, então ele fez um gesto com a mão, de ameaça. Aí de repente eu senti medo ali diante dele, estava sozinha. Então eu disse que era mentira minha, que o Paulo Elau que eu conhecia não era ele, era um outro. Desmenti por medo. O que acontecerá com Paulo, Dantinho e Dante? Na denúncia que ofereceu contra os três, o promotor acusa Dantinho e Paulo dos seguintes crimes: rapto com emprego de violência, da qual resulta morte, punível com prisão de 8 a 20 anos. Destruição ou ocultação de cadáver com pena entre 1 e 3 anos. Manter uma pessoa em cárcere privado, do qual resulte grave sofrimento físico e moral. A pena para este crime vai de 2 a 8 anos de prisão.
tráfico e consumo de entorpecentes, pena de 1 a 6 anos. As penas poderão ser ainda maiores se admitidas as agravantes alegadas pelo promotor. Motivo torpe, emprego de meio cruel, o fato de ser crime contra uma criança e de assegurar a impunidade dos criminosos. Dante de Barros Michelini é acusado do crime de manter Araceli em cárcere privado e pode ser punido com prisão de 2 a 8 anos, pelo menos. Serão mesmo eles os assassinos? O perito Carlos Éboli, já falecido, mas responsável por uma das muitas reviravoltas sofridas pela história, tinha opiniões claras e definitivas sobre a história toda. O crime, disse Éboli à Comissão Parlamentar de Inquérito, não foi cometido por uma pessoa só. As pessoas que o cometeram eram de inteligência média para cima, tinham recursos para manter o corpo da vítima oculto durante muito tempo e para dificultar o trabalho posterior da polícia. Tinham recursos também para obter ácidos e com eles desfigurar a vítima. Tinham recursos para obter uma mala e um automóvel para transportar o corpo. Nos últimos dias, a promotoria anunciou haver conseguido mais uma e talvez definitiva prova contra Paulo Elau. Seria o testemunho de 3 funcionários de uma oficina mecânica para onde Paulo levou seu Mustang branco na época do crime. Segundo os depoimentos, no carro havia manchas de sangue, gaze, álcool e cabelos longos, e um mau cheiro muito forte. Na semana passada, o Tribunal de Justiça do Espírito Santo concedeu habeas corpus a Dante e Dantinho Michelini para que respondam em liberdade ao processo. Poucas semanas, Paulo Elau já fora libertado por medida idêntica. O Paulo Elau foi solto. Você acha que isso vai dificultar a apuração da verdade? Que você possa sofrer pressões? Eu acho que a verdade já está apurada. É ele mesmo. E tudo bem. Eu o considero o assassino de Araceli. Só a justiça tem condições de pôr um ponto final na triste história de Araceli. Uma menina bonita, cujo nome queria dizer altar celeste ou pedra celeste. Araceli já não pode pedir justiça, mas ela terá de ser feita.